posicionamento da empresa em relação à tecnologia, serviços, enfim, uma enorme gama de para os nossos clientes, tá certo? Bom, vamos lá. Vou apresentar para vocês o E72, eu acho que muitos aqui já conhecem. Quem não conhece, levanta a mão. Quem não conhece? Quem já mexeu? Vamos lá, quem conhece o Mapas aqui? Ah, é bastante gente. Quem conhece o Nokia Messenger? Serviço de e-mail da Nokia. Bastante gente, não? Certo? Bom, vamos lá. E o nosso nome de trouxe pra gente? Câmera de 5 megapixels. A gente não é causais, tá? Provavelmente comum, já tinha no 71. Tem todo mundo aqui conhece? Todo mundo? Pessoal do fundo que não consigo chegar? Conhece o 71? Conhece? Vamos lá. Câmera 5 megapixels com LED flash, eu posso filmar com esse flash aceso, uma diferença, tá? Posso utilizar ele com outras funções também, como lanterna. Se eu manter pressionado a tecla espaço, ela vai se acender. Posso utilizar, sei lá, na minha casa, de repente, com a escuridão, acabou a luz, enfim, posso utilizar como lanterna. Tranquilo? Vamos lá. Tem vários atalhos nesse teclado, pois eu tinha antigamente no E71. Então, por exemplo... Por que que não acendeu aqui? Mantém pressionado, por favor. Mantém. Tecla espaço. Tá bloqueado não, teclado? Aí eu não sei, né? Nunca mexi nisso aqui. Não. Mantém pressionado, por favor. Sem soltar. Segura um certo tempo. Vai que você consegue. Antes do blackout acabar, você conseguiu ligar. Não foi. Pô, tá transmitindo ao vivo, você não dá pra comer. Eu atendi o meu. Aqui, ó, ela conseguiu. Um dedo, né? Um dedão. É efeito demonstração. O que te agradece a Rosana? O que que te agradece, Rosana? Eu consegui mostrar como que funciona. Vamos lá, pessoal. Mantendo a tecla ponto, a primeira teclinha pressionada, a gente deixa um silencioso. Agora vai esperar um pouquinho. Você pode manter o silencioso ou o novo aparelho, ok?